Tá nojento como tá. Thiago, Thiago se despencou do outro lado da poça com a desculpa de vir aqui. Dizendo que tava passando por aqui. De Niterói pra Piedade ao chão. Mas tá aí, ó. Contando as paradas pra chuva. Aqui, tá vendo? Jogou pra cima. Uhum. Aí tem que ter as porquinhas aqui, ó. Aqui, isso aqui que eu falo pra cortar, era onde era preso isso, amortecedor do Fusca, uhum. O Brasília, tu corta fora, pode ser reto, certo? Cortou reto aqui fora. A sua montagem é essa. Aqui no meio vai um espaçador, pode ser umas porcas, entendeu? Aqui assim, ó, largas, ó, entendeu? Pra gente... Sei, com umas porcas que não são apertadas, isso né? Isso aí só... é, só pra gerar um apertozinho. A linha de montagem é essa aqui, ó. Beleza. Tá apontado já, só pra você ter uma noção. Vou deixar pré-montado só pra tu ter uma ideia de como é. Pra quem não sabe, vamos lá explicar o sistema todo, que é pra no vídeo não ir faltando. Foi tirada a caixa de redução da Kombi, com o sistema todo da Kombi, e usada aquela fórmula de bolo que o nego usa aí, que é a caixa de Brasília, o variante, né, SP2, que é aquela redução de 8, 8 quanto, Thiago? No caso pode ser 31 ou 33. Isso, no caso da minha é 31, né, e aí você monta a caixa. Os braços aqui, tulipa, bengala, dois Fuscas, entendeu? Aí tu usa o sistema todo traseiro do Fusca, é tambor, freio, porra toda. Todo sistema de freio e suspensão do Fusca, da Brasília, enfim. Só essa brincadeira aqui de tirar a redução e manter e botar o drop com o facão original, seu carro vai descer de 10 a 15 centímetros. Já é uma parada bacana. Que coisa linda, hein? E pra quem curte um pouquinho mais de rebaixado, que eu acho que você vai fazer isso, vai trocar no futuro um facão regular, que é esse aqui, com uma regulagemzinha com uma porquinha que vai aqui embaixo, que é um parafuso mais ou menos isso aqui, e ele vai ficar nessa posição, você levanta e desce o facão a hora que você quiser. Aí você crava lá no chão, igual a minha que ainda tá alta pra caramba, ela tá 4 centímetros do chão. A Kombi dele é baixa, hein? É. Ele tá alta pra caramba. Tá alta, 4 centímetros do chão. Depois eu vou mandar uma foto e o vídeo pra vocês verem. Mas o sistema é esse aqui. Você elimina a redução e ganha velocidade. Toda a transmissão da caixa é jogada direto aqui na roda. Ou seja, você tem uma transmissão direta. Você não tem uma redução, certo? E você vai ter velocidade. Ah, legal, pô, eu vou andar 160 igual esse maluco bota na Frankenstein. Vai, porque a graça na reta é ver o Honda Civic peidar um Versa desse de plástico do lado aí, ó. É, pedindo arrego, que essa bosta... Dá cacete no splash móvel com pão de forma, né? Justamente, essa mecânica, essa configuração que ele tá colocando no carro, que o Cigano tá colocando no carro, é meio que suicida, porque essa caixa é alongada... O motor que vai entrar aí é preparado e você não tem redução, você vai transmitir toda essa potência, esse conjunto, potência e tração, direto para isso aqui, ó. Eliminou redução, aumentou tração. E é isso aí, galera. Finalzinho aí, o Fabiano vai mostrar aí como é que ficou aí a montagem aí, mas o processo é esse aqui. Boa.
direção do Hot Park. O Hot Park já tá aqui já. Ah, tá aí, ó. O outro lado é uma coisa que entra aqui, cara. Por quê? Porque ele tá cheirando lá. Hot Park. Vai substituir. Condensador? É. Vai substituir. O platinado. Condensador positivo. Não, agora os pensadores estão deliberando a ligação. Perfect.